Muito bem, nós vamos seguir com o nosso tema, a igreja acolhedora. Eu creio que tem sido, Deus está falando conosco sobre isso. Eu creio que esse tema vai fazer parte da nossa visão de hoje em diante. Nós não vamos estudar isso só esse mês, nós vamos continuar tratando de ser uma igreja acolhedora. Amém, irmãos? Isso é muito importante, porque a igreja acolhedora, no livro de Atos, quando a gente olha a igreja, porque a igreja que a gente mais admira é a igreja do livro de Atos, né? A gente crê que essa igreja, ela é digna de ser seguida, de ser imitada. Mas a igreja primitiva não era uma igreja acolhedora apenas porque ela compartilhava, ou porque ela era receptiva, porque ela atraía as pessoas, mas porque o Espírito Santo tinha enchido e capacitado essa igreja. O Espírito Santo era presente, agia, ele estava ativo na igreja. Ele estava vivo na igreja, o Espírito Santo. Ignorar a ação do Espírito, o poder do Espírito Santo na igreja, é um erro, é uma falha, é uma grande injustiça, né? É uma grande injustiça, porque o Espírito Santo, ele iniciou, capacitou, dirigiu o avanço do Evangelho. O Espírito Santo estava presente, ele estava enchendo aquele povo, capacitando aquela gente a dar testemunho da sua fé por todo mundo daquela época. Alguns dizem que o livro de Atos dos Apóstolos não devia chamar Atos dos Apóstolos, deveria se chamar Atos do Espírito Santo, né? Porque na verdade era o Espírito Santo quem agia tremendamente, quem se movia. A presença do Espírito Santo atraía as pessoas ao que Deus estava fazendo naquela época. Agora, existe muita gente no dia de hoje, existe gente na igreja nos dias de hoje dizendo que o que aconteceu no passado não se repete, não é necessário, infelizmente. Hoje não é necessário falar em línguas, hoje não é necessário batismo no Espírito Santo, hoje não é necessário os milagres, né? Isso foi para um tempo da igreja. As pessoas que pensam assim são chamadas de cessionistas. São pessoas que creem que certas obras do Espírito Santo cessaram, e que hoje elas não acontecem mais. Bom, muita gente pensa assim, e por isso a igreja, alguns lugares, a igreja ela se tornou assim, algo um pouco chato, né? Porque se o Espírito não está, não tem alegria, não tem festa, né, irmãos? Nós precisamos do Espírito Santo, né? Sabe o que acontece? É que para essas pessoas, às vezes, é melhor deixar de praticar algo que os outros estão fazendo errado, do que fazê-lo de maneira correta. Dá muito trabalho. Então, a primeira coisa que nós precisamos entender é que o poder do Espírito Santo, o poder, a presença, o agir do Espírito Santo, é uma promessa. Diga comigo, é uma promessa. É uma promessa de Deus. Ora, Jesus disse que o Consolador, o Espírito Santo, estaria conosco para sempre. Em primeiro lugar, o Espírito Santo está conosco para sempre. Para sempre. Em João capítulo 14, primeiro versículo que vamos ler esta manhã. João capítulo 14, versículo 16. Diz assim: e eu pedirei ao Pai. Quantos tem sua Bíblia? Amém? Eu pedirei ao Pai, e ele lhes dará outro conselheiro para estar com vocês para
sempre. Conselheiro, Consolador. Esse é o nome do Espírito Santo. Então, Jesus disse que ao enviar o Espírito Santo, então a primeira coisa que nós entendemos é que Jesus disse que Ele é quem vai nos dar o Espírito Santo. Isso é, o Espírito Santo só é possível quando Jesus nos dá. É Jesus Cristo quem nos dá o Espírito Santo. Essa é a primeira lição que nós aprendemos. Em segundo lugar, ele diz que o Espírito, que o Pai, que Ele vai pedir ao Pai e Ele vai nos dar, Ele é uma promessa do Pai. Isso é o Espírito Santo. Jesus está cumprindo uma promessa do Pai. E isso está em Lucas 24, 49. Porque eu sei que tem muita gente que anota, e eu amo ver gente fazendo isso, gente anotando. Lucas 24:49 diz assim: eu lhes envio a promessa de meu Pai, mas fiquem na cidade até serem revestidos do poder do alto. Ora, o Senhor está dizendo aos seus discípulos: fiquem na cidade, porque a promessa eu vou enviar para vocês. Vocês vão receber a promessa do Pai. E quando isso acontecer, vocês serão revestidos de poder. Então não existe aqui nenhum engano. Não existe nenhuma interpretação aqui de algo que vai ocorrer num só momento e nunca mais vai acontecer. Essa promessa se cumpriu em Pentecostes. Aí você diz, mas essa promessa se cumpriu em Pentecostes. É verdade. O Espírito Santo veio sobre os discípulos. Veio um revestimento de poder. Agora, se é uma promessa de Deus, não há em nós nenhum mérito em recebê-la, a não ser através do sacrifício de Jesus. Né, irmãos? Não há. Se é uma promessa, ninguém pode. Aliás, uma promessa pode ser até cobrada, mas dificilmente pode ser exigida, né? Uma dívida sim, mas uma promessa não. Alguém pode prometer alguma coisa e não cumprir, e ela não vai sofrer nenhuma penalidade, aparentemente, por causa disso. Mas a verdade que é, não há nenhum mérito em nós para receber essa promessa. Ele nos dá a promessa por causa do sacrifício de Cristo na cruz do Calvário. Em Gálatas capítulo 3, no versículo 13 e no versículo 14, Gálatas capítulo 3, versículo 13 e 14, o apóstolo Paulo diz assim: Cristo nos redimiu da maldição da lei, quando se tornou maldição em nosso lugar. Pois está escrito: maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. Isso para que em Cristo a bênção de Abraão chegasse também aos gentios, para que recebêssemos a promessa do Espírito mediante a fé. Para que recebêssemos a promessa do Espírito mediante a fé. Agora, irmãos, guardem isso. A promessa é o derramamento do Espírito. Quando veio o Espírito Santo nos dias de Pentecostes, o apóstolo Pedro, na sua pregação, e se você olhar em Atos 2, no versículo 49, se eu não me engano, Pedro termina dizendo assim: e esta promessa, se referindo ao que tinha acabado de acontecer, a vinda do Espírito Santo, como cumprimento da promessa do Pai, Pedro diz assim, e essa, Atos 2, 38, 39, Atos 2, 38 e 39 diz assim: e esta promessa é para vocês, é para os seus filhos e para todos aqueles que creem nele. Quando a promessa do Espírito vem, ele diz: esta promessa, ela ainda vai continuar vigente. Ela é para você, ela é para vocês, ela é para os seus filhos e é para todos aqueles que virão depois, todos aqueles que crerem no Senhor. Pronto. Nós não precisamos mais de nenhuma outra afirmação para ter a certeza de que nós, a garantia de que o Espírito Santo ainda se derrama para a igreja com poder e glória. Com poder e glória. Agora, logicamente,
O apóstolo Pedro afirma isso para aqueles que crescem. Então, o Espírito Santo vem sobre a igreja para enchê-la da sua presença, da glória de Deus, dos dons, das capacitações, da força, da capacidade de podermos fazer a obra de Deus. Nós vamos a todos os lugares. Nós vamos fazer a obra de Deus. Nós estamos estudando sobre a igreja, estamos falando sobre a igreja. Por isso nós vamos tornar isso uma palavra de Deus para nós, uma palavra rema de Deus para a nossa vida. Que é, nós falamos sobre a igreja, um corpo que abraça. Né? Na parábola do samaritano, um corpo que abraça, um corpo que cuida, um corpo que cura as feridas. Aí falamos domingo passado sobre a igreja, um corpo que adora. Que a nossa adoração atrai. Que a nossa adoração ao Senhor traz vidas ao Senhor. Atrai vidas ao Senhor. Acolhe vidas. Mas hoje vou falar sobre a igreja acolhedora. É um corpo cheio do Espírito Santo. É um corpo cheio do Espírito Santo. Nós vimos em 1 Coríntios capítulo 12. Foi quando nós estudamos a segunda vez. Né? 1 Coríntios 12, 13, assim. Pois em um só corpo todos nós fomos batizados em um único Espírito. Em um único Espírito fomos batizados. Quer judeus, quer gregos, quer escravos, quer livres. E a todos nos foi dado beber de um único Espírito. De um único Espírito. Há diversidade de pessoas na igreja. Mas um só Senhor, um só Espírito. Portanto, a igreja, mesmo a igreja estando em muitos lugares, né? Há um só Senhor, há um só Espírito, e um só batismo, uma só fé. E tudo que se faz para desfragmentar a igreja é pecado, é abominado por Deus. Há um texto que o apóstolo Paulo condena, onde ele condena as divisões, as divisões partidárias na igreja. As divisões partidárias. Ah, eu sou daquele, eu sou desse, eu sou daquele outro, eu sou daquele outro, eu sou daquele outro. Né? Ah, eu sou desse grupo, eu sou daquele grupo. Eu sou desse ministério, eu sou daquele outro. E isso está em 1 Coríntios capítulo 1, no versículo 12, ele diz assim: com isso quero dizer que cada um de vocês afirma, eu sou de Paulo, eu sou de Apolo, eu sou de Pedro. E tem alguns que dizem, eu sou de Cristo. Esses são os mais espirituais. Né? Eu sou de Paulo. Eu sou de Pedro. Aí aparecem os espirituais e dizem que eles são de Cristo. Sempre tem os que são de Cristo. Né? Que pensam que são os mais espirituais. E sabe de uma coisa? Paulo nos dá a entender que ele abomina isso. Que ele fala contra isso. Mas ele também diz assim, eu não vou participar de nenhum desse grupo. Nem daqueles que dizem que são de Cristo. Porque esses que dizem que são de Cristo também estão participando da divisão da igreja. E a igreja não pode ser dividida. Entende? Porque tem gente que diz assim, não, eu sirvo a Cristo. A quem você obedece? A quem você se sujeita? A quem é a sua... Não, eu obedeço a Cristo. Isso não existe. Isso é rebeldia. Uma pessoa que diz... que ela, a única pessoa que ela responde e serve é a Cristo, foge dela. Porque ela é um fantasma, é uma sumidade. Não existe nenhuma pessoa assim no mundo. Porque toda autoridade é delegada. A única pessoa que tem autoridade em si mesmo é Deus. Ninguém mais. Se alguém nessa terra quer exercer autoridade para orar, ministrar, pregar, fazer qualquer outra coisa... tem que estar debaixo de alguma autoridade. Se quer estudar isso, leia 1 Coríntios capítulo 11. Vê a questão lá do cabelo, a mulher, o homem sem cabelo, a mulher com cabelo. Isso aí não está falando de cabelo, na verdade, está falando de autoridade. E lá diz que a mulher não pode andar sem o seu cabelo, porque a sua mulher não está falando de cabelo, está falando de... Alguns dizem que aquilo lá é porque a mulher tem que ter cabelo, não pode cortar. Não, irmão. Está falando de autoridade. Lá diz, porque o cabeça de Cristo é Deus, né? E Cristo é a cabeça do homem, o homem é a cabeça da mulher. Está falando de autoridade. Esse é o contexto. Bom, mas isso é outra história. Então,
as divisões na igreja ameaçam destruir o corpo, enfraquecer o corpo. Esse é o propósito das divisões, é enfraquecer o corpo, adoecer o corpo. O que é uma célula cancerígena? É uma célula que já não está mais subjugada à vida do corpo. Ela é rebelde, ela está agindo de forma diferente dentro do corpo. Ela toma uma postura diferente dentro do corpo. Ela começa a prejudicar com todo o corpo. E inclusive começa a expandir-se para destruir o corpo. A rebeldia é como uma célula cancerígena dentro de um corpo, que leva a um isolamento dentro de um corpo. Ela deixa de funcionar como as outras, começa a funcionar de forma diferente. E não somente isso, mas ela começa a prejudicar o funcionamento do corpo. Né? Então, agora, quando alguém entra na igreja e vê a Deus e vê o Espírito Santo agindo, fica, sim ou não? Fica. Por quê? Quem não quer onde Deus está? Quem não quer estar onde Deus está? Quem não quer estar onde Deus está agindo? Hã? Quem não quer estar onde Deus está curando, libertando, salvando? Todos nós, né, irmãos? Todos nós queremos. Agora, quais seriam as marcas de uma igreja cheia do Espírito? Bom, no tempo que eu tenho, eu diria que são muitas, mas, por exemplo, a unidade. Acabamos de cantar, temos que ser um. A unidade é o que distancia Babel de Pentecostes. A unidade é o que faz a diferença entre Babel e Pentecostes. Babel em Gênesis capítulo 11, Pentecostes Atos capítulo 2, são dois eventos muito, muito, muito importantes, parecidos, mas antagônicos. Por quê? Porque se nós perguntarmos aqui para todos, de vocês aqui, o que é unidade, defina unidade, bom, talvez cada um de nós daríamos uma definição, embora muito parecidas, bem diferentes. Porque cada um pode ver numa perspectiva e alguns diriam assim, unidade é aquilo que eu não vejo em lugar nenhum. E já vai para um lado da crítica, da chicotada, da chibatada. E unidade é aquilo que eu nunca vejo na igreja. Unidade não é uma utopia. Unidade pode acontecer. Se o Senhor está dizendo, se o Senhor Jesus disse, Pai, que eles sejam um, Ele faz isso porque isso é possível. Agora, volto a dizer, a unidade não são ações perfeitas. Porque nós não somos perfeitos. Então, para a Bíblia, o que nos une é o Espírito Santo. E nem é exatamente fazer a mesma coisa. Unidade não significa todo mundo andar com o mesmo uniforme, né? Todo mundo uniformizado, nem sempre unidade é assim. E, aliás, a unidade na Bíblia, ela trabalha dentro de uma certa diversidade. E ela é muito complexa. Muito complexa. É muito difícil. Não é fácil. Mas as pessoas, entendam uma coisa. No dia de Pentecostes, tinha gente de vários lugares do mundo. Tinha gente de várias línguas, de várias nações. Vinham para as festas em Jerusalém, os judeus que estavam espalhados por todo mundo vinham, se reuniam em Jerusalém. E muitos deles eram, falavam a língua de outras nações. Mas diz que quando veio o Espírito Santo, aqueles discípulos cheios do Espírito Santo falavam em línguas. E aquelas pessoas entendiam, cada um na sua própria língua. Presta atenção. Eles falavam uma língua e cada um entendia na sua própria língua. A Babel foi diferente. Babel, cada um começou a falar uma língua diferente e já não se entendiam. E foi todo mundo embora. Cada um foi cuidar da sua vida. Aí nasceram as línguas, as nações e etc. Aí começou o inglês, o francês, o alemão, o espanhol e quem sabe até o português. Embora algumas línguas, elas são a mistura de várias outras línguas que foram surgindo depois. Mas aí já é outra história, né, irmãos? Na verdade é que em Babel, a palavra Babel que significa confusão, era cada um falando uma coisa. E aí ninguém se entendia mais e já não podiam estar juntos. Pentecostes foi, todo mundo falava uma coisa e cada um entendia dentro do seu contexto, dentro da sua necessidade, dentro da sua linguagem. Há um só Deus,
uma só fé, um só Senhor, um só batismo, uma só língua. Né? Então, a Babel era isso. Babilônia, Babel, confusão. Né? A nós nos foi dado um só Espírito. E esse Espírito vem sobre nós e nos une. Somos diferentes, nascemos em lugares diferentes. Ah, mas há um só Espírito em nós. E nós nos encontramos e nos abraçamos. Eu nem sei quem é esse irmão, né? Mas eu abraço ele, ele é maravilhoso. Ele é porque o Espírito Santo está nele. Quando a gente se encontra, meu Espírito dá testemunho do seu Espírito, que somos filhos de Deus. É maravilhoso. É maravilhoso. Né? Então, um dia eu cheguei em Moçambique e uma senhora veio falar comigo. E ela disse assim: eu tenho o mesmo sobrenome que você. Meu sobrenome é Matos. E eu disse: ah, quem sabe, né, irmã? Né? Quem sabe, então, porque como eu sou descendente de português por lado do meu pai, de portugueses, e quem sabe, de repente, né? É verdade. Ele me abraçou e tudo. Ficou feliz de que eu possivelmente poderia ser algum parente dela, né? Então, mais tarde, quando a igreja ela foi perseguida e se dispersou, na dispersão da igreja, cada um foi para um lado, né? O povo se dispersou, o povo de Deus, a igreja de Cristo, por causa da perseguição, o povo fugiu, cada um para um lado, mas levaram, embora separados, levaram o mesmo Espírito, a mesma palavra, o mesmo Senhor. Amém, irmãos? É interessante, eu fico impressionado quando já estive na Europa, já estive em vários países da África, Europa, em outros lugares do mundo, estive em muitos países do mundo. E você vai a uma igreja e você vê o mesmo Senhor agindo ali. Você vê uma pessoa falando em língua, você fala, mas, meu Deus, esse irmão está falando em língua, mas ele, onde ele aprendeu isso? Né? Como é possível isso? Nós somos diferentes, vivemos uma cultura diferente, mas quando a igreja se reúne ao mesmo Senhor, ao mesmo Espírito, a uma mesma palavra, uma só fé, é uma linguagem. Quer dizer, eu posso pregar em Moçambique com um intérprete, com alguém me interpretando para o Xangana, ou no Malawi alguém me interpretando para o Tichewa, e eu estou pregando a palavra, mas ele está me interpretando numa outra língua, numa outra cultura, mas tá, é a mesma palavra, é o mesmo Espírito. Entende, irmão? Isso é maravilhoso. E o mesmo Espírito que age aqui, age da mesma maneira naquelas vidas lá. Então, a unidade, interessante, vou usar uma expressão aqui, que ao meu ver eu achei muito interessante. A unidade se espalhou. A unidade se expandiu, né? Porque nunca deixou de ser um. O Evangelho, o Senhor, o Espírito. As pessoas querem fazer parte. As pessoas não querem fazer parte de uma igreja. Aliás, talvez haja alguém buscando uma igreja perfeita. Vai andar muito, vai procurar muito. E duvido que encontre. Por isso vai andar muito, olha... Eu acho que até o fim da sua vida vai andar buscando uma igreja perfeita. Eu creio que as pessoas querem fazer parte de uma igreja que se esforça. Sim ou não? Que se esforça, que se esmera, que trabalha pela unidade. Eu prefiro que sejamos assim. E não dizer, somos perfeitos, somos lindos, maravilhosos. Embora sejamos, muitos de nós, 99,9%. De vocês, porque não existe crente feio. Todo crente é lindo. Por quê? Primeiro, porque vivemos pela fé. Não. Mas é porque a palavra de Deus diz que a alegria que o Senhor nos dá, que a alegria do Senhor aformoseia, é assim, né? O rosto. Traz uma beleza de Deus. Então, glória a Deus, diga glória a Deus, irmão. Em Cristo não existe ninguém feio, todos são lindos. Haja visto o fato de eu chegar a 35 anos, não, mais,
37 anos atrás, cheguei na igreja, uma igreja grande, muitos jovens, e olhei a moça mais bonita da igreja e falei, ah, ela é minha, porque eu sou lindo. Embora não era. Mas como ela era uma profeta, ela disse, menino, é feio, coitado. Narigudo, cabeludo e magrelo. Mas ele vai ficar bonita. Somente quando tiver uns 50 e pouco. Toda. Nós temos que entender que, na verdade, isso é uma verdade, irmãos. Porque a beleza que o Senhor nos dá não tem nada a ver, às vezes, com essa exterioridade. Não, não, de forma nenhuma. Você, quando dá o seu sorriso aqui, tem igual. Né? Beleza de Cristo na sua vida, na nossa vida não tem igual. Né, irmãos? Não tem. Então, as pessoas querem fazer parte de uma igreja que se esforça, que ora, que se esmera pela unidade, pela comunhão, embora algumas vezes venha a falhar. Agora, como eu tenho que andar rápido e terminar, o segundo ponto é, para mim, que a igreja cheia do Espírito, agora nós vamos falar de algo muito difícil, é uma igreja cheia de amor. Cheia de amor. Agora, há uma compreensão muito falsa do que é o amor. Porque o mundo impôs sobre nós uma ideia de amor que é fantasiosa. Que é fantasiosa. Sim ou não, irmãos? O mundo hoje chega ao ponto de crer que o amor é simplesmente ignorar os erros e os pecados dos outros. Não é? Amar é ignorar a falta de caráter, de valores e etc. E a Bíblia não nos ensina isso. Né? A Bíblia diz que nos últimos dias o amor de muitos esfriará. Que vai haver falta de amor pela família, que as pessoas não vão amar umas às outras corretamente. Né? A falta, a ausência do verdadeiro amor será uma característica da sociedade nos últimos tempos, da nossa sociedade. Romanos, há um versículo, Romanos 5:5. Eu fiquei bastante tempo ontem nesse versículo, meditando nele. Vários. Quando eu percebi o dia quase nesse versículo. Diz assim, a esperança, Romanos 5:5. E a esperança não nos decepciona, porque Deus derramou seu amor em nossos corações, por meio do Espírito Santo, que Ele nos concedeu, que Ele nos prometeu, que Ele nos deu. Ora, pensa bem, se Ele me deu o Espírito Santo, esse Espírito veio e me deu poder, esse Espírito também me deu amor. E um amor que não é meu, é o amor de Deus. Então, aí eu entendo, aí eu chego num ponto, que aqui eu vou mencionar isso e não vai ser fácil. Quando um casal em Cristo diz, ah não, nos amamos, mas às vezes pode ser que o amor humano, carnal, acabou. Mas aí tem que entrar o amor de Deus. Sim ou não? Aí entra o amor de Deus, que é perfeito, que supera tudo, que não olha os defeitos, que vamos embora. Chega um momento da nossa vida que a gente caminha naquela paixão, naquela, né? Mas depois, irmão, é o amor de Deus. Principalmente quando a gente vai ficando velhinho e chatinho, né? Chato. Não é verdade? Sabe, irmão, se eu amo com o amor carnal, com o amor humano, eu posso trair. Mas se eu amo com o amor de Deus, dificilmente eu vou trair. Entende? Porque o amor de Deus é poderoso. Ele derramou sobre nós esse amor. E quem realiza esse amor em nós é o Espírito Santo. É Ele quem realiza, é Ele quem trabalha esse amor dentro de nós. O amor, ele é altruísta, não é egoísta. Isso quer dizer, o amor de Deus, ele me leva a me preocupar mais com o meu próximo do que a mim mesmo. Por isso, Jesus disse, os dois maiores mandamentos são esses. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a você mesmo. Ponto final. Por quê? Porque esse é o amor de Deus. Altruísta e não egoísta. Se nós não amamos, não acolhemos, não recebemos e não servimos ao próximo, nosso cristianismo é falso.
nossa religião é falsa. A Bíblia diz que a religião verdadeira é aquela que acolhe os órfãos e as viúvas, sim ou não? Não se refere apenas a uma classe, a uma minoria. Se refere aos necessitados, de uma maneira geral. A um mundo que está órfão, está viúvo. Então, se não há ações de amor, se não há sentimento de amor, o Espírito não está habitando em nós. Perdão, irmãos. Mas eu sempre aprendi que a gente nunca deve pedir perdão pelo que Deus diz. Mas essa é uma verdade, sim ou não? Porque se Ele nos deu o seu Espírito, e esse Espírito nos concedeu o amor de Deus, então. Se eu tenho o Espírito, eu tenho o amor de Deus. Se eu tenho o amor de Deus, eu tenho o Espírito. O Espírito Santo, o amor de Deus, perdão, é uma manifestação de uma verdadeira espiritualidade. O amor é a prática da espiritualidade. Se alguém diz que é espiritual, espiritual não é aquele que anda por aí andando em línguas, falando em línguas e dando profecias. Espiritual não é aquele que crê que ele é o mais santo de todos, não tem ninguém mais santo do que ele, glória seja a mim, louvado seja o meu nome. Espiritual não é aquele que ora 10 horas por dia, que jejua 40 dias por mês. Um mês só tem 30, 31 no máximo, né? Não. Aqui está dizendo, espiritual, a espiritualidade está naquele que tem ações de amor. É onde se manifesta a verdadeira espiritualidade. Eu posso ter muitos dons, mas se eu não tiver amor? Hã? Ainda que eu falasse a língua dos anjos e não tivesse amor, nada seria. Ainda que eu distribuísse toda a minha riqueza e não tivesse amor, então o amor é a prática da espiritualidade. O amor cresce à medida que eu oro, à medida que eu estudo a palavra, à medida que eu me aproximo daquele que é a essência perfeita do amor, que é o Senhor. Mas eu busco mais, me aproximo dele, mais cheio, mais contaminado, em bom sentido, eu sou com o seu amor. Pelos perdidos, por aqueles que sofrem, né? É o amor de Deus em nós. Em Mateus, no capítulo 5, diz que Deus, 5, 43, 44, diz que Deus faz chover sobre justos e injustos. Isso quer dizer que o amor de Deus é bom até para quem não merece. Para quem não merece. Bom, nós fomos alcançados pelo amor de Deus. E duvido que cada um de nós que estamos aqui merecíamos. Merecíamos? Não. Não merecíamos. Merecemos? Talvez merecemos por causa de Cristo em nós. Porque Deus olha para nós e nos vê Cristo em nossa vida. Então, através do sacrifício de Cristo, aquilo que Deus de Cristo é e fez por nós, nos tornamos merecedores do amor de Deus. Mas em si mesmo, nossa essência, não merecemos. Mas Ele nos dá o seu amor. Através do seu Espírito. Agora, o apóstolo Paulo associa o amor com muitas coisas. E uma delas, ele associa em várias passagens da Bíblia, o apóstolo apóstolo Paulo associa o amor com a fé. Com a fé. Ora, Efésios 1:15, por exemplo. Efésios 1,15, ele diz, por essa razão, estou correndo o caso do tempo, irmãos, por essa razão, desde que eu ouvi falar da fé que vocês têm no Senhor Jesus, e do amor que demonstram para com todos os santos. Ora, olha, vocês têm fé, e essa fé, eu vi essa fé como? Como eu vi essa fé? Como eu enxerguei essa fé em vocês? Hã? Através do amor que vocês demonstraram aos santos, uns aos outros. Hã? Colossenses 1:4. Pois temos ouvido falar da fé que vocês têm em Cristo Jesus e do amor por todos os santos. Diga comigo, fé e amor. Agora, 1 Tessalonicenses 1:3. Esse eu gosto. Esse versículo eu gosto deles assim. 1 Tessalonicenses 1:3. Está na Bíblia, irmão? Se você está lá, também você está. Lembramos continuamente diante do nosso Deus e Pai o que vocês têm demonstrado, o trabalho que resulta da fé, o esforço motivado pelo
pelo amor. O esforço motivado pelo amor e a perseverança proveniente da esperança em nosso Senhor Jesus Cristo. Aí termino com 1 Tessalonicenses 3:6. Diz assim: agora porém, Timóteo acaba de chegar da parte de vocês, dando boas notícias a respeito da fé e do amor que vocês têm. Da fé e do amor. Diga comigo de novo: fé e amor. Diga ao irmão: fé e amor. Ora, que vocês, da fé e do amor que vocês têm, ele nos falou que vocês sempre guardam boas recordações de nós, desejando ver-nos assim como nós queremos vê-los. Então, agora, quando Paulo foi muito discreto, porque ele diz assim: Timóteo acaba de chegar da parte de vocês. E ele trouxe algumas coisas. E trouxe uma palavra e trouxe uma oferta de vocês também. Leia o contexto e você vai ver. Timóteo vem, traz também ofertas da igreja para a obra missionária. E Paulo chama isso de fé e amor. Manifestação de fé e amor. O que nos leva a dar ao Senhor, a abençoar a sua obra, a entregar nossos dízimos, nossas ofertas, se não for a fé e o amor? Não pode ser outra motivação. A motivação de negociar com Deus, dá para Deus que Deus vai te dar, dá que Deus vai te dar. Isso são negociações. Gente que tenta negociar com Deus. Deus, na sua infinita bondade, irmãos, não vai deixar de abençoar uma pessoa que, mesmo ouvindo uma mensagem dessa, vai lá e com o coração cheio de amor dá. Deus não vai deixar de abençoar, sabia? Porque embora a motivação, ao que a forma como ela foi motivada foi errada, a forma como ela fez ainda foi com amor. Sim ou não? Por isso que você vê, aí você admira, como pode ter tanto testemunho? Porque Deus, na sua infinita misericórdia, vai realmente abençoar aquele que dá com amor, com obediência, mesmo que tenha sido motivado de forma errada. Alguns vão se decepcionar, porque as pessoas dão e esperam que na semana tudo já esteja resolvido. Eu levei meu dízimo domingo e essa semana eu sei que Deus não funciona assim, irmão. Porque primeira semeadura tem um tempo. Sim ou não? Você lança a semente e já quer no outro dia colher tudo? Não. A árvore não cresce assim da noite para o dia e dá a fruta. Não. Há um processo, porque Deus é um Deus de processos. E a Bíblia diz que aquele que perseverar até o fim, às vezes, irmãos, tudo que plantamos aqui só vamos colher lá no fim. Ai, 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 ai. Sei que não é uma mensagem muito agradável. E muita gente não quer isso. Nós somos imediatistas e nós queremos tudo já agora. Mas algumas coisas que nós estamos vivendo e plantando, só vamos colher lá adiante, se nós perseverarmos. Tem que perseverar, irmão. Diga quem está ao seu lado: persevera. Essa combinação de fé e amor vai provocar, vai produzir, melhor dizendo, talvez, ações poderosas de cuidado, de amor, de generosidade. Né? E ele está falando sobre, quando Paulo fala sobre as ofertas, a obra missionária, ele fala dessa generosidade prática. O amor deve ser a atmosfera da igreja, irmão. Então, quando nós estamos falando de uma igreja acolhedora, estamos falando de uma igreja que tem uma atmosfera. E não estou falando de perfume. De perfume, perfume, né? A Bíblia diz que nós exalamos o bom perfume de Cristo. Qual é o bom perfume de Cristo? É o amor. É o amor. O bom perfume de Cristo. Aquelas pessoas, na África, você abraça. Eu fui a Malawi. E a Malawi eu fui a um lugar que não tem água. Não tem água. E as pessoas não se banham porque elas são sujas, imundas, não. Porque elas não têm água. Né? Não tem água. Mas aquelas pessoas têm um amor tão grande que não tem como você deixar de abraçar aquela pessoa. De pegar aquela criança suja, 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 suja. Abraçar e tudo mais. Né? Pastor Muxongo, no caminho de volta, ele diz assim: sabe, apóstolo, alguns pastores falaram para mim, nossa, o apóstolo, ele veio aqui e nos abraçou. Muita gente não nos abraça. E muita gente não toca em nossas crianças, porque tem medo de pegar doença.
E o apóstolo vem aqui, não abraça a gente, abraça as nossas crianças. E as crianças andam agarradas comigo nas minhas calças, assim, puxando, todo lado. E onde eu vou, tem aquele monte de crianças, assim, me puxando, assim. E eu deixo. Às vezes eu abaixo, eu abraço, e elas estão sujas, cheias de mosca. É muito difícil. Mas é o amor de Deus. Né, irmãos? É fácil abraçar você, cheirosinho, lindinho. Mas Deus nos chamou a abraçar aquele que precisa, né? E eu amo fazer isso com aquelas crianças. Elas sujam toda a minha roupa, porque elas vêm, sobem e abraçam. E olham para mim. E eu passo a mão assim nelas, olho com amor. E elas dizem, me leva com você. Me leva com você. Elas falam. Outro dia um menino veio correndo, bateu na janela do carro, já estavam saindo. Menino assim, que ficou todo o tempo agarrado comigo, atrás de mim, me olhando assim. Aí ele bateu no vidro e falou assim, me leva para o Brasil com você. Falou assim. Falei assim, olha, um dia se eu puder eu te levo, sim. Quem sabe, né? E não é uma coisa que você quer, mas é uma coisa. Aliás, é uma coisa que você quer muito, mas às vezes não é possível, por muitas razões. Principalmente porque tirar uma criança de um país desse é muito difícil. É muito caro. Eles preferem cobrar uma propina altíssima. Propina. Não é taxa nem nada. Propina. Preferem. E as pessoas não conseguem pagar para tirar uma criança de lá. E a criança acaba morrendo. Porque a mortalidade infantil é muito grande. As crianças acabam morrendo. Mas eles preferem ver as crianças morrendo do que permitir que se adote as crianças em outros países. Por isso, só artistas, gente de muito dinheiro, adotam crianças nesses países. Porque elas pagam bastante dinheiro para tirar uma criança dessa de um país. Então, se eu pudesse, cada vez que eu viajasse, eu já teria uma creche na minha casa, né? Cada vez que eu viajasse, eu traria 2, 3. Mas não é possível. A gente vê um coração assim, quebrantado, dolorido, triste. Eu prefiro, às vezes, tratar de não ficar muito imaginando, pensando, porque é muita dor, né? Mas é a fé, o amor, ele é uma generosidade prática. Ele deve ser a atmosfera da igreja, ele deve ser a nossa vestimenta. Nós devemos andar vestidos de amor. Hã? Colossenses 3:14 diz assim, acima de tudo, porém, revistam-se, ou vistam-se, do amor, que é o elo perfeito. Vistam-se, uma vestidura de amor, uma roupa de amor. O amor, irmãos, sabe o que é o amor? O amor é o enfatizar a verdade. Não se pode separar essas duas palavras, amor e verdade. Né? São duas palavras importantes quando se comunica o evangelho. Você pode, tem que ir com amor, porque Deus é amor. Mas também você precisa ir com a verdade, porque Jesus é a verdade. Né? Vou às vezes a lugares de sofrimento e dor. E vou muitas vezes a lugar de perigos e de necessidades. Mas eu vou levando o amor e a verdade. O amor, irmãos, e agora eu tenho que correr um pouco aqui. O amor cristão, né? O amor, ele é o ingrediente do apelo cristão. Quando a gente vai fazer um apelo, o amor, né? Não se pode, às vezes, a gente vai a lugares difíceis. E a gente tem a tendência de pregar só o amor. Mas a gente precisa também pregar a verdade. Né? O amor cristão não é algo fácil de se viver. O amor cristão é um caminho a ser percorrido. Vou repetir. É um caminho a ser percorrido. É um caminho. Amém, irmãos? É um caminho. É algo que eu tenho que correr atrás. É algo que eu tenho que perseguir. É algo que tem que ser buscado, desejado, até conseguir, até alcançar. Não é algo que eu tenho que esperar e sentir. Estamos sentindo demais. Só vou servir a Deus quando eu sentir. Só vou dar quando eu sentir. Só vou orar quando eu sentir. Cuidado, irmão. Porque a Bíblia diz que nós não vamos viver, o justo não viverá pelo sentir.
O justo viverá pela fé, né? Não é algo que eu tenho que esperar, é o Espírito Santo se movendo na minha vida, né? O amor, a fé e o amor é o que me tira do sofá. A fé e o amor é o que me tira do discurso. É o que me leva a uma generosidade prática, né? Por que que nós fomos? Por que nós vamos à Cracolândia? Por que nós fomos a um hospital de doenças de doenças que infectam, né? Porque lepra, que tinha lá tuberculose e outras. Por isso não se podia abrir a porta. Porque, o que leva a gente a esses lugares? Né? O que nos tira do sofá, o que nos tira do discurso? É o Espírito se movendo em nós, na igreja, né? A grande tarefa da igreja acolhedora, com isso eu vou terminar, irmãos, não é reformar o prédio, embora isso seja necessário, não é melhorar a liturgia, embora isso seja necessário, não é ter uma boa música, embora isso seja excelente, importante. A tarefa principal de uma igreja acolhedora é aperfeiçoar o seu amor. Esse amém foi muito pobre. A tarefa principal da igreja acolhedora é aperfeiçoar o seu amor. Amém, irmãos? Vamos nos colocar em pé. Aleluia. Com os olhos fechados. Bendito Deus, graças te damos, Pai. Teu amor é derramado em nossos corações pelo Teu Espírito. E essa manhã o Teu Espírito está neste lugar. Senhor, que essa mensagem não seja uma mensagem utópica. Uma mensagem, Senhor, que as pessoas ouvem, mas creem que é muito difícil e que, ou melhor, que é impossível de se viver e se fazer, Pai. Porque nós estamos esperando, nós estamos olhando para os outros. Espírito Santo, nos ajuda nesta manhã a olhar para nós mesmos. Agora só para nós, Senhor. Para o nosso coração. E buscar nos arrependermos, nossos pecados, nossas falhas. E perdoar os nossos irmãos. Senhor, nós queremos ser uma igreja acolhedora. Uma igreja, Senhor, viva. Espírito Santo, vem sobre nós, vem sobre este lugar agora. Traz a Tua paz, a Tua alegria, a Tua presença. Derrama Teu amor em nossos corações. Obrigado, Jesus. Obrigado, Espírito Santo. Continue no seu lugar. O Senhor está falando conosco, irmão. O Senhor está falando comigo agora. Oh, Senhor. Como o nosso tempo está curto, eu quero fazer uma oração bem específica. O Espírito Santo falou claramente ao meu coração agora, para que nós oremos por algumas pessoas que estão aqui, que têm sentido muita dificuldade de amar, sempre muita dificuldade em amar, e também tem dificuldade em receber, em acreditar no amor. Talvez sejam decepcionadas, frustradas, feridas. E se você está assim, por causa do pouco tempo que nós temos, vem aqui à frente correndo rapidamente, porque eu quero orar por você. O Espírito Santo nos mostrou isso. E nós queremos abraçar você e orar pela tua vida. Vem rápido, irmão, se você se sente assim. Uma dificuldade muito grande, uma barreira, pode vir mais perto aqui, por favor. Uma barreira muito grande em amar. E uma barreira muito grande em receber amor. Uma dureza, uma frieza. Isso não é culpa sua. Talvez você tenha sido ferido, ferida, você tenha sido machucado ou machucada por alguém. E você perdeu a esperança, a alegria, né?
com palavras, com atitudes, com desprezo, nós vamos orar, né? Alguns anos atrás, uma moça me procurou para conversar. Ela já tinha quase seus 40 anos, e ela disse assim: nunca consegui amar na minha vida ninguém, não sei o que é o amor. Ela tinha uma visão muito equivocada, mas ela estava ferida, machucada, né? Havia muitos problemas. Nós começamos a orar por ela, e o amor de Deus encheu o coração dela, encheu a vida dela. Abaixa um pouquinho, irmão, por favor, o teclado está muito alto, está me incomodando aqui. Isso. O amor de Deus veio sobre ela e encheu o coração dela. E depois ela encontrou alguém e se casou. Hoje acho que ela sabe o que é o amor, porque Deus trouxe cura, né? Não é muito difícil o que nós estamos vivendo, irmãos. Muitas pessoas estão feridas e não conseguem amar verdadeiramente. Se você foi traído, traída, e isso te feriu, te machucou, vem aqui, nós vamos orar por você. Não permitir que o diabo afete o amor de Deus na sua vida. Deus vai restaurar tua capacidade de amar e tua capacidade de receber amor outra vez, de crer e de ter esperança. Amém, irmãos? Pode continuar vindo enquanto nós estivermos orando. Vamos orar por essas vidas. Obrigado, porque o som aqui estava meio... acho que era o retorno. Vamos orar. Vamos orar por esses irmãos. Aí no seu lugar. Aí você tem alguém do seu lado, sua esposa, seu esposo. Isso. Namorado, namorada, noivo, noiva. Abraça. Ou se não, o irmão ou irmã que está do seu lado, não tem problema. Pai, mãe, abraça. O amor de Deus enche a vida de vocês agora também. Amém? Diga uma coisa assim para quem está ao teu lado. Te amo, mesmo que seja teu esposo, te amo em Cristo. Isso. Em Cristo. Amém? Isso é importante. Glória a Deus, porque em Cristo eu posso dizer a você, irmã, eu te amo em Cristo, sem que haja nenhum tipo de preconceito. Em maldade, te amo por causa de Cristo. Te amo em Cristo. Diga isso, irmão. E aí aproveita e ora por ele e por ela agora. Isso. E ministra na vida dele e dela agora. Presença de Deus, o amor de Deus, a graça de Deus, a misericórdia de Deus. Se você estiver sozinho, você não tem ninguém. Irmão, se tiver alguém sozinho, procura essa pessoa e abraça ela agora. Isso, que ela se sinta que tem amor, que tem família, que não está sozinho, que não está sozinha. Isso, obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus. Deus poderoso, Deus maravilhoso, Deus santo. Santo teu nome, santo, santo, santo o teu nome, Senhor. Toca agora, restaura, cura, liberta. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Traz a cura agora, Senhor.